O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, seja bem-vindo ao UFPR Notícias. Acompanhe agora as informações da Universidade Federal do Paraná. Uma estudante de design de produto da UFPR foi a vencedora do prêmio TOCSTOC, um dos maiores prêmios universitários de design do país. Um projeto para uma disciplina da faculdade que levaria a estudante Miriam Shirozaki a vencer um prêmio de uma das maiores redes de móveis do país. Neste ano, o tema do prêmio TOCSTOC de design universitário era trabalhar. A proposta era que estudantes de todo o país desenvolvessem projetos de móveis ligados ao dia a dia do trabalho. Miriam desenvolveu um sofá chamado Lote. Para o meu móvel, o sofá Lote, eu queria propor assim, uma maneira diferente do trabalhar. O sofá Lote, então, ele é uma resposta para esses novos ambientes de trabalho que vão surgindo, porque hoje em dia trabalhar não é mais só estar sentado numa mesinha no escritório com a sua cadeira, né? Então, com esses novos espaços de trabalho surgindo, espaços colaborativos, coworking, eu quis trazer isso para o projeto, algo mais dinâmico, algo que não fosse como a gente, como a gente costuma pensar quando se fala em trabalho. Mais de 900 alunos de design de todo o país se inscreveram no prêmio TOCSTOC. Os 20 finalistas foram até São Paulo no dia da premiação, onde anunciaram o resultado. Foi uma surpresa, porque eu não esperava de jeito nenhum mesmo. A minha mãe estava lá comigo, aí eles foram anunciando as menções honrosas, o terceiro lugar, o segundo lugar. E aí, quando anunciou o primeiro lugar, eu meio que entrei assim, um momento de choque, porque eu não esperava mesmo. Foi uma surpresa para mim. A UFPR é uma instituição com mais de 100 anos de história e presente em todo o estado do Paraná. Uma estrutura com mais de 12 milhões de metros quadrados de área física, algo próximo de 1.500 campos de futebol. Toda essa estrutura não seria capaz de cumprir seu papel na sociedade sem o trabalho de gente que faz a diferença na rotina. O UFPR Notícias foi conhecer alguns servidores que fazem a diferença no dia a dia da universidade. Quem vê ela trabalhando desse jeito no gabinete do reitor da UFPR nem imagina que, além do expediente normal, Marinês também encontrou tempo para pensar em questões que vão muito além da burocracia universitária. Foi a partir da observação do trabalho dos catadores de lixo, imagem comum nas grandes cidades, que ela teve a ideia de propor uma nova forma de encarar o descarte de resíduos domésticos. O trabalho virou uma dissertação de mestrado. O meu projeto é uma coleta seletiva de resíduos domésticos e é remunerado. Que o próprio cidadão se envolva com esse resíduo que ele gera. Por quê? Quando ele joga um pote de margarina sujo no lixo, uma caixa de pizza com resíduos da pizza, com gordura e resto da pizza, isso vira lixo. O cidadão, o gerador do resíduo, ele separa dentro da sua residência, lava todo direitinho, todo o seu lixo, deixa separado e leva até uma coleta, um posto de coleta determinado pela prefeitura. Ele gera um cartão cidadão com CPF, com os dados deste cidadão que vai fazer isso, e lá ele pode ser creditado um ponto para ele, que esse ponto ele pode trocar com passagem de ônibus, sacolão, várias alternativas que a prefeitura pode oferecer. O trabalho de Marinês já foi apresentado no Ministério do Meio Ambiente em Brasília, na Secretaria de Meio Ambiente e Recursos Hídricos no Governo do Estado e na Prefeitura de Curitiba. Ela espera que a contribuição faça com que o poder público repense a maneira como o assunto é tratado. A única coisa que eu espero que, se esse projeto for alavancado ou for aceito por alguém, é contribuir. Na realidade, é dar uma contribuição para a sociedade e proporcionar um mundo melhor, um futuro melhor, porque eu acho que sem a consciência das pessoas isso não vai acontecer. Eu só estou apresentando um projeto que eu acho que pode contribuir muito. Quem já está inserido há muito tempo atuando fora dos muros da universidade é o Sandro.
Ele trabalha no ITCP, a Incubadora Tecnológica de Cooperativas Populares, no setor de agrárias da UFPR. Ele já levou centenas de estudantes a comunidades do litoral e da região metropolitana de Curitiba para realizar ações de capacitação e orientação de populações rurais. A ideia é incrementar a produção e oferecer melhores condições de vida através de projetos da universidade. A incubadora também já participou do Rondon, que há décadas desenvolve trabalhos diversos em comunidades ao redor do Brasil. Um trabalho feito de muito esforço e vontade de fazer a sociedade entender o importante trabalho realizado pela universidade. A universidade, de alguns anos para cá, teve uma excelente qualificação dos servidores técnico-administrativos. E hoje, eu como um técnico-administrativo desenvolvendo atividades de extensão, entendo que a gente consegue contribuir muito para que a Universidade Federal faça seu papel social, ou seja, a universidade estar muito próximo da população e principalmente daquelas populações vulneráveis onde mais precisa de apoio da Universidade Federal em atividades de ensino, pesquisa e extensão, que é o nosso caso. Nós que trabalhamos com a economia solidária, trabalhar com a geração de emprego, organização comunitária, desenvolvimento local, novas tecnologias. Então, tudo isso contribui muito para que a comunidade, de fato, consiga se desenvolver tendo uma boa qualidade de vida, mas também tendo aquela sensação do bem viver, ou seja, qualidade de vida com felicidade. Uma outra figura bastante conhecida não só na UFPR, mas na capital, é o Belotto. Servidor da UFPR desde 1982, sempre estranhou que seus colegas de trabalho diziam não ter tempo para fazer atividades físicas. Da proposição da bicicleta como um meio de ter uma vida mais saudável, surgiu a ideia do cicloativismo. E desde então, Belotto trabalha no projeto de extensão Ciclovida. Ele já levou a reflexão da cultura da bicicleta para inúmeros lugares, influenciando até a maneira como a política da mobilidade é pensada na cidade. Então, durante esse tempo, a gente verifica que algumas coisas estão mudando, principalmente o pensamento da sociedade, dos decisores das políticas públicas, que começam a verificar que a bicicleta é uma opção de transporte viável para as cidades e ela começa cada vez a ganhar mais espaço. E isso não era assim há 15 anos atrás, quando o Ciclovida começou a tentar levar essa ideia para a sociedade. Então, é uma paixão de ideologia, de ter certeza que aquilo é capaz de contribuir para a melhoria da qualidade de vida das cidades. É meu tema de estudo, é meu tema também de trabalho, porque eu coordeno um programa de extensão que promove a questão. Como servidor público, eu tenho que fazer algo além do básico. Eu recebo da sociedade e quero devolver para a sociedade com folgas o que ela me paga aqui, principalmente para tentar melhorar para as futuras gerações. Esses três exemplos mostram que trabalhar em uma universidade pública significa também levar conhecimento e educação à sociedade. Para eles e tantos outros servidores da UFPR, o trabalho não acaba no fim do expediente, ele se estende para toda a vida. A semana foi de manhãs frias e tardes quentes, forçando todo mundo a sair de casa agasalhado e voltar para casa carregando todas as roupas. Vamos ver agora como fica o tempo nos próximos dias. O ar seco que predomina no estado permanece no fim de semana. Por isso, não teremos chuvas e a variação diária de temperatura deve continuar. Hoje, em Curitiba, o dia começou com 12 graus e a máxima deve chegar aos 26. No sábado, a nebulosidade aumenta em todo o Paraná, mas não há previsão de chuva. As tardes continuam quentes. Palotina e Jandaia do Sul têm máxima de 29 graus. No domingo, não teremos grandes mudanças. A nebulosidade permanece e o calor das tardes também. Pontal do Paraná tem máxima de 27 graus e Matinhos, 26. Ainda que o final de semana possa reservar aquele friozinho, vale a pena contar com um bom agasalho para acompanhar as atrações culturais que prometem aquecer Curitiba. Confira na Agenda Cultural.
A orquestra, à base de cordas, toca trilhas inesquecíveis do cinema mundial neste final de semana. A Cinemateca de Curitiba receberá o espetáculo que vai tocar os temas de filmes como Tempos Modernos, A Pantera Cor-de-Rosa, Cinema Paradiso, além da junção de diferentes músicas de filmes brasileiros inspirados na peça teatral O Alto da Compadecida e nas histórias em quadrinhos da Turma da Mônica. Sob a regência do maestro João Ingashira, as trilhas foram especialmente adaptadas para a formação da orquestra. O espetáculo acontecerá às 20 horas deste sábado, 15 de junho, e no domingo, dia 16, às 19 horas. Os ingressos custam R$ 30 e R$ 15,00, que podem ser comprados na bilheteria do cinema até uma hora antes do concerto, ou pelo site Alô Ingressos. Está em cartaz na Gibiteca, no Solar do Barão, a mostra Figure, circuito de desenhos com modelos vivos. A exposição reúne alguns dos trabalhos executados nos 3 anos de existência da oficina de desenho da Gibiteca. Os desenhos expostos refletem as técnicas ensinadas em estúdios de arte, de caricatura, ilustração ou histórias em quadrinhos. Além da Gibiteca, participam representantes dos estúdios e ateliês Beta Lounge, Casa Artes Visuais, Praxis, Club Comics, Revolution e Boiler. Quem quiser aprender a técnica de desenho com modelos vivos, pode se inscrever nas oficinas da Gibiteca, que são gratuitas e acontecem todas as sextas-feiras das 19 às 21 horas. A mostra vai até 28 de julho. Para Phileas Fogg, personagem do livro A Volta ao Mundo em 80 Dias, de Júlio Verne, atravessar a Terra em 80 dias era uma ousadia. Que tal, então, pensarmos que cada cidade é um mundo e cada bairro diversos mundos? Caminhar pelo Centro Histórico de Curitiba desenhando também pode ser uma aventura, uma ousadia. É o que propõe a exposição que está no Museu da Gravura da cidade de Curitiba, que apresenta 60 quadros totalmente inéditos, além de diversos desenhos em cadernos e folhas que estarão em mesas de vidro nas 4 salas do museu. A exposição vai até o dia 5 de julho, de terça a sábado, das 9 às 18 horas, e no domingo, do meio-dia às 18 horas. A classificação é livre e a entrada é gratuita. Esta edição do FPR Notícias está terminando. Lembrando que você pode rever esse e outros programas da TV no nosso site e nas redes sociais. E você também pode acompanhar o jornal pelo YouTube. Obrigado pela companhia e até a próxima.